Gentlemen. Oi, motorista. Olá. Oi, como vai? Oi, moço. Oi, tudo bem? Oi, moço. Olá, tudo bem? Nossa, parece que estamos entrando no freezer. Oi, tudo bem? Olá, motorna. Beleza? Olá. Thank you.
Calças. Estou ficando com medo. Olá. Nossa, parece que estamos entrando no freezer. Oi, tudo bem? Se continuar assim, vamos acabar com o gerador. Estou ficando com medo. Olá. Olá. Olá, motora. Beleza? Vou cagar nas calças. Estou ficando com medo. Criança dirige melhor do que esse motorista com fogo no cu. Olá, tudo bem? Thank you.
absurdo. Olá, doutor. Olá, beleza? De motorista, vai se fuder. Antes de vagar, seu merda de motorista, vai se fuder. Olá, tudo bem?
Criança dirige melhor do que esse motorista com suas que o filho da puta. Quero matar. Parece que não chegaremos a tempo. Estamos muito atrasados. Que merda de motorista, vai se fuder.
estava fazendo o motorista. Precisa ver melhor sua tabela, certo? Oi, tudo bem? Estava fazendo o motorista, precisa ver melhor sua tabela, certo?
Mas que filho da puta. Quer me matar? Olá, tudo bem? Oi, tudo bem? Essa porra. Que absurdo! Estamos nisso. Olá. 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 Tudo bem? Olá.
Credo, quanto atraso motorista. Deveria Olá, ir mais tudo rápido. Bem? Anda direito com essa curva. Thank you.